eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Dessa vez vou estar mostrando para quem ainda não viu e já está rolando aí um novo método da gente estar criando veículos modded de cliente sem espera, sem precisar ir no bunker, enfim, tá galera, sem aquele tempo de 20 e poucos minutos, tá? É simples e fácil, siga o tutorial, eu sei que já tá rolando aí há um bom tempo, mas eu não estou tendo muito tempo para estar trazendo vídeos, então vou trazer aí para quem não viu ainda. Primeiro requisito, estar com um modo de mira diferente, eu estou com trava leve, pois vamos seguir o bot, o Anahuac. Tá, e vou deixar também o job link para adicionar lá na Social Club para o PS4, PS5 e para o Xbox também. Ok? Feito isso, vocês vão vir aqui ó, em serviço, jogar serviços, né, adicionado aos favoritos. E é este aqui, tá galera? É esse serviço aqui, ok? Então, ficou mais fácil, ficou, porém... só dá para fazer com aquele primeiro veículo, né galera, que fica nesta posição aqui ó. Então se você enjoar muito deste veículo, por exemplo, é só vender e esperar que, né, renove um próximo veículo para você ir fazendo ele modded, tá bom? Para mim tá esse coil aqui. Então é muito simples, tá galera? É simples, não tem mistério algum, como eu disse, não precisa esperar tempo de nada, não precisa trocar de sessão, não precisa de nada, é massivo, é um carro atrás do outro, veículos de cliente, tá ok? Então eu vou mostrar aqui, dando um exemplo com este Eudora aqui. Galera, estou atarefado, estou muito ocupado, não estou tendo tempo mesmo de estar gravando e infelizmente eu não quero acabar com o canal, mas com certeza não vai ser vídeos como a gente postava igual antigamente, porque agora eu tenho outras prioridades, mas vou trazer sempre que puder vídeos aqui para vocês, ok? Olha só, eu fiz uma modificação no veículo, tem gente que fala que não precisa, mas eu gosto de fazer. Vou me posicionar aqui na frente do veículo, ok? Bem aqui. Agora a gente vai seguir o Anahuac, ou então deixar preparado o Anahuac para a gente estar seguindo. Tem uma diferença do PS4 para o PS5, tá galera? Olha só. Para o PS4 eu vou deixar no jeito aqui para seguir o Anahuac, porque tem como, né, botão PS duas vezes, olha só, ok, deixo pronto. E agora eu vou apertar o option e vou vir na missão GTA Online, serviços, jogar serviços, adicionado aos favoritos, e venho aqui ó, no PS4 você entra primeiro na missão, olha só, vou entrar primeiro e aí sim eu sigo o Anahuac, tá? Para quem é do PS5, vai entrar imediatamente. Olha só, deu o primeiro alerta, confirma e cancela o segundo. Ó, confirma, cancela o segundo. Ok? Vai dar essa bugada. O job link vai aparecer. E vai começar assim que a gente subir em cima aqui, ó. Tá galera, o barulhinho tan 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 tan, coloca a setinha da direita, é porque tá ok, e bam, pegou todo o mod, ok,
E agora, galera, não precisa mais aquele tempo, né, de 20 minutos para você estar comprando o veículo. Basta vir aqui do lado, quadrado, coloque em qualquer garagem que você quiser. Eu vou colocar aqui dentro mesmo da garagem de tunagem, em cima desse Deluxo, ok? E aqui, galera, eu vou mostrar que dá para fazer massivo, tá? Olha só que o veículo ainda não chegou, mas não tem problema. Vou dar uma acelerada. Basta você vir aqui fora, ok? Vamos retornar. E assim que a gente tiver aqui dentro, ok? Está aqui o nosso veículo. Ok, faça a mudança que você quiser, lembrando que fica com placa repetida, eu tenho placa zerada aqui, ok? Dá para fazer umas coleções bem bacanas, tá, galera? E agora eu vou mostrar fazendo na sequência outro veículo. Então, eu já vou entrar nesse outro veículo aqui. Vou pegar a tunagem desse Osiris. E eu vou fazer uma modificação. Muito top. Ok? Sem espera, sem ir no bunker, sem nada disso, tá, galera? Mais uma vez, me posiciono aqui, já está no jeito aqui a Anahuac, vem aqui no serviço, PS4, clico para entrar no serviço e já sigo o Anahuac. Vai dar o primeiro alerta, confirmo e cancelo o segundo. Confirmo o primeiro, cancelo o segundo. Novamente deu o bug. Vai aparecer aqui o job link. Tá aí. Assim que eu me posicionar em cima, vai começar a dar aquele, né, aquele esquema. Coloca a setinha da direita. E bam! Pegou novamente aqui a tunagem do Osiris com roda de F1. Basta comprar novamente em, vou comprar aqui em cima do Deluxo, ok? Simples, galera, muito top. Já tá rolando aí, já tem uns 2-3 dias isso aí, né? Enfim, galera, aproveite, né, porque não tá tendo tantos glitches assim, mas os glitches que dá para fazer tanto nas plataformas PS4, PS5, Xbox, eu tô dando um jeito aí de estar trazendo para vocês, ok? Tá aí, galera, simples, rápido, fácil, massivo, né, sem espera de tempo, enfim, sem precisar de ir no bunker, ficou muito mais fácil. É como se fosse o mesmo esquema da gente estar fazendo o RC Bandito lá na Arena War, tá? Tem vídeo aí que eu já trouxe. Quem quiser tirar dúvidas, dê uma olhada aí, né? Para você estar fazendo o seu RC Bandito Modded, que é o mesmo esquema, tá, ok? Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um ótimo início de semana, né? Um ótimo final de semana, já que já é sexta-feira, né? Espero que todos fiquem bem e até a próxima oportunidade, que a gente trazendo novidades para vocês, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão
Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.